Ora, boas, estamos na sala de testes para analisar algo que me deixa muito triste. Estou a gozar, não deixa nada. Estamos a analisar Sonic Advance para o Game Boy Advance. E oh meu Deus, eu ainda sou do tempo em que jogos de Sonic era só em consolas Sega. E aqui temos nós, Sonic, no Game Boy Advance. Não me percebam mal, o jogo é bom, eu não vou negar que o jogo é bom, mas não deixa de ser estranho para mim ver Sonic numa consola da Nintendo e mais recentemente Sonic é exclusivo da Nintendo. Sonic Lost World saiu há pouquinho tempo e é exclusivo 3DS e Wii U, e isso é para mim é chato. Eu vou te dizer que é chato, é um bocadinho chatinho. Mas se estar preso dentro de uma consola portátil da Nintendo não é uma coisa má, então porque é que o jogo é bom? Bom, na minha opinião, o Sonic tem de ter um certo número de coisas que este jogo por acaso tem. Número 1, tem de ser rápido. Este jogo é rápido. Vocês, quando controlam o bonequinho, o Sonic corre por ali afora, que é uma alegria. O jogo é rápido, é fluido. Eu estou a analisar através de um emulador, mas lembro-me de jogar este jogo quando era mais pequeno, na Game Boy Advance, e funcionava muito bem. O jogo era rápido, era fluido, não havia breakdowns, não havia lag, não havia nada. O que faz com que este ponto saia perfeito num Game Boy? Em segundo lugar, acho que o jogo deve ter estilo, porque o Sonic é uma personagem estilosa. E sem o estilo, Sonic perde um pouco da sua essência. O jogo em si perde um pouco da sua essência. E sinceramente, estilo é coisa que não falta neste jogo, nomeadamente nas animações e mesmo na maneira como se joga o jogo. É um jogo estiloso. Quando roda um bonequinho, que é para fazer aquele spin, ele contorce-se todo, as animações são porreiras, ele olha para vocês e faz cenas tolas. Quando vai a correr no final do nível, faz-vos aquele sinalzinho com os dois, tipo, estavas a mandar dar uma volta com os dois dedos esticados no ar. Ou seja, o jogo tem estilo. E em terceiro lugar, os cenários têm de ser coloridos e agradáveis à vista, e também são. Os gráficos são fantásticos, os cenários são brilhantes. Sinceramente, torna-se óbvio que vai buscar a sua inspiração ao primeiro Sonic the Hedgehog na Mega Drive. Zonas como a Neo Green Hill ou assim uma coisa, vê-se logo que é inspiradíssimo no primeiro nível do primeiro jogo do Sonic. E depois o outro, em que é numa Secret Base, é de caras que aquilo é baseado na Chemical Plant do Sonic 2. Atenção, que até existe um nível baseado numa máquina de pinball. Mais um nível de casino, como se Sonic não tivesse já que cheguem. Mais um nível de casino para testar a vossa paciência num nível extremamente frustrante. Ainda que eu sinta um grande carinho pela série do Sonic, eu não joguei títulos suficientes para dizer que sou um grande fã e que conheço bem a série. E portanto, a minha análise a este jogo pode ofender alguns fãs que vão dizer que o jogo é uma merda e que está horrível e que não tem nada a ver com Sonic. Eu não posso falar nesses aspectos, nesse ponto de vista, porque eu não joguei todos os jogos do Sonic. Eu estou a olhar para este jogo como uma pessoa que gosta de jogar jogos de plataformas, que gosta de velocidade, e nesse aspecto o jogo é bastante competente. Ainda que eu só tenha jogado o primeiro e segundo Sonic, sim, e o 3D, e o jogo farta-me logo automaticamente. Eu joguei o jogo quase todo só com o Sonic. Ainda que hajam várias personagens que vocês podem utilizar, eu só joguei com o Sonic e sinceramente o jogo aborrece-me ao fim de, digamos, meia hora de jogo ininterrupta. Ou seja, o jogo não se esforça para adicionar elementos novos que nos deem vontade de continuar a jogar. Nesse aspecto, o jogo falha redondamente, muito por culpa por tentar se manter fiel àquilo que a série representa e àquilo que os fãs esperam que um jogo do Sonic seja. Ainda assim, penso que ao haver várias personagens é possível que haja alguma variedade de como se joga o jogo, e penso que pessoas que não sejam tão, que não joguem a mesma quantidade de jogos que eu jogo e que portanto se fartam muito facilmente se um jogo não for mesmo muito bom, vão conseguir apreciar este jogo se gostarem, claro, de jogos de plataformas. Há muitas pessoas que ultimamente já não gostam de jogos de plataformas e portanto se vocês não gostarem deste tipo de jogo também não vão gostar de Sonic Advance. Se gostam de jogos de plataformas, então me dê uma olhadela neste jogo, é muito fixe, especialmente quando jogado realmente numa portátil, num autocarro, num banco de jardim, é muito fixe. Portanto, recomendo vivamente experimentarem Sonic Advance. Hoje na sala de teste analisamos Sonic Advance para o Game Boy Advance. Eu sou o Lado Maluxia, obrigado por verem, até à próxima e cheers!